Número 55. Portanto, quem tiver esse número, é só retirar o livro na livraria que fica aqui atrás do salão, indo para a antiga casa do caminho. O palestrante da noite já se encontra conosco. Profissionalmente, é diretor de escola. Na doutrina, atua como orador e monitor do curso COI Fase 4, realizado, realizado todas as quintas-feiras. Faz palestras em diversas casas espíritas de nossa cidade e região. E é com muito carinho que eu passo a palavra ao Wellington de Oliveira. Olá, pessoal. Boa noite a todos. É sempre um prazer, uma satisfação muito grande estar aqui nessa casa que tanto nos acolhe, que tanto nos orienta e que tanto nos permite continuar adiante a nossa jornada de vida. E justamente por isso que eu convido a todos para que nós possamos é, elevar o nosso pensamento a Deus né, e fazer o agradecimento por estarmos aqui vivendo essa oportunidade única. Querido Mestre Jesus, queridos amigos espirituais, que por esta casa trabalham, com um pensamento elevado, rogamos a Ti, todas as bênçãos que somos capazes de receber nesse momento, para que elas sejam. O bálsamo que nos permite a continuidade da nossa jornada, dentro dessa encarnação cheia de dificuldades, de probabilidades e, acima de tudo, cheia de momentos únicos que nos permitem o crescimento. Querido Mestre Jesus, que a tua presença entre nós. Se faça cada vez mais presente, a fim de que possamos ter a certeza de que a tua mão amiga sempre estará conosco. Muito obrigado, Jesus. Bom, muito bem. É, o que nós propomos para hoje, né? Busca e acharás. É uma frase que foi dita por Jesus, uma ocasião especial, e depois a gente vai comentar um pouco sobre o, o momento em que Jesus fala isso e, e o que exatamente ele queria dizer quando ele falou, né? O busque e é, Mas de certa forma, quando nós nos encontramos aqui na Casa Espírita, nós já temos um indício muito significativo de que nós estamos buscando alguma coisa. Então isso é um indício. E eu digo indício porque porque o simples fato de estarmos na casa espírita buscando alguma coisa não significa necessariamente que nós vamos encontrar o que buscamos. Afinal de contas, aquilo que nós buscamos ele deve estar vinculado de forma direta àquilo que nós vamos fazer a partir do momento que encontramos aquilo que buscamos. Numa analogia simples. É quando nós encontramos uma quantia de dinheiro, por exemplo, supondo que não encontremos os donos dessa quantia de dinheiro, e esse dinheiro, portanto, passa a pertencer a nós. Se eu pegar esse dinheiro, levar para casa e guardar numa gaveta e deixar lá, a pergunta é: de que adiantou eu encontrar o dinheiro? Se eu não fizer um bom uso dele, ou ao menos se eu usar para algum fim. Não adiantou de nada eu ter encontrado o dinheiro. Então quando eu digo que nós estando na casa espírita é um indício de que estamos buscando algo, é justamente nesse sentido. Porque se estamos aqui aprendendo e aprendendo coisas sobre o espiritismo e sobretudo sobre a, a moral evangélica de Cristo, se não colocarmos em prática, não adianta de nada estarmos buscando apenas Jesus diz, diz, busca e acharás, quando ele faz referência ao reino de Deus. Jesus diz, então, para os seus discípulos que quem busca o reino de Deus, achará o reino de Deus. E o interessante dessa história é que, ao mesmo tempo que Jesus diz, busca e acharás o reino de Deus, ele também diz que. O reino de Deus não é deste mundo. Para o leigo, talvez nós poderíamos pensar numa contradição das falas de Cristo. Porque se eu busco, devo buscar o reino de Deus, mas ao mesmo tempo o reino de Deus não é deste mundo, então o que eu estou fazendo aqui? Repito, para o leigo, isso pode parecer uma contradição. Mas estamos aqui, encarnados nessa existência. Específica, é justamente porque a bondade de Deus é infinit infinitamente maior do que a nossa capacidade de compreensão da nossa própria existência. Porque se estamos encarnados aqui, é o um indicativo de que, para que nós, buscando o reino de Deus, que não é desse mundo, nós tenhamos que passar por esse mundo para aprendermos a buscar o reino de Deus. E aqui estamos. Poderíamos mudar o mundo, o nome do mundo, né? De expiação e provas para um mundo de treinamento. Então, esse é o mundo, mundo de treinamento. Se nós fizermos uma referência simples, ou uma, uma comparativo simples com o um atleta, seja de qualquer modalidade esportiva, por mais habilidade inata que ele tenha, se ele não treinar, ele nunca será um atleta de ponta. É necessário que ele treine. E mesmo o um atleta treinando, haverá dias em que ele não apresentará no seu esporte específico o rendimento que se espera dele. Porque temos altos e baixos ao longo da nossa vida. Mas mesmo assim, ele vai lá e vai treinar mais ainda para que aquele dia em que ele estava abaixo do esperado não se repita. É isso que fazemos aqui, um treinamento. Então o busca e acharás o reino de Deus. Obrigatoriamente passa pela existência carnal que estamos. Obrigatoriamente passa pela necessidade incessante que temos em treinar algumas habilidades morais que ainda não temos. Plenamente desenvolvidas. Porque se assim fosse, não estaríamos mais presentes nesse planeta. E o mais interessante disso tudo é que nós temos autonomia ou liberdade para decidir o nosso futuro. Ah, mas será que eu tenho mesmo? Será que eu realmente tenho liberdade para decidir o nosso futuro? Uai. Deus, quando nos criou, ele nos dotou de um atributo chamado livre-arbítrio, que é o que define a nossa liberdade para decidir o futuro. Porém, olha só como nós precisamos treinar. Estamos na Terra. Quando a gente pensa em liberdade para decidir o futuro. Nós pensamos quase que imediatamente sobre o nosso futuro financeiro, sobre o nosso futuro de aposentadoria, sobre o nosso futuro de onde eu me pretendo estar dentro do meu trabalho. Nós pensamos num futuro muito pequeno, restrito exclusivamente à encarnação presente. Nós não vislumbramos o futuro de espíritos eternos que somos. E não nos projetamos para a vida de felicidade em mundos melhores que o nosso. Para atingirmos esse mundo de felicidades, que é o um mundo melhor que o nosso, nós precisamos ter a liberdade para decidir o que fazer no presente para antecipar o nosso futuro nesses mundos felizes, verdadeiramente felizes. Temos essa possibilidade Diária. Porque a conquista de mundos melhores, ela é individual. Jesus não virá num belo dia, arrebanhará todos nós e nos levará para um mundo feliz, conforme o merecimento individual, pelas conquistas próprias dentro do desenvolvimento da moral. Nós seremos imediatamente destinados a esses planetas, onde a felicidade reina. Quem não gostaria de viver num lugar assim? Quando a gente tem um dia feliz, a gente já se satisfaz de uma maneira incrível. Imaginemos viver uma vida verdadeiramente feliz. Como deve ser a sensação. Como deve ser. Só que para a gente conquistar esse futuro, portanto, nós temos que entender que o progresso e o sucesso dependem do nosso comportamento e da nossa direção, que por sua vez depende da qualidade dos nossos pensamentos. Porque a qualidade dos nossos pensamentos reflete-se diretamente naquilo que somos e da maneira como que agimos. Percebam que a mudança está dentro de nós. Nós precisamos mudar para que o nosso pensamento modifique-se, para que o nosso comportamento e a direção da onde nós pretendemos chegar tenha mais sentido na nossa vida. Consciência tranquila, boas intenções, eliminar hábitos inferiores. Consciência tranquila é algo que, talvez, se formos buscar lá no fundo, nenhum de nós temos. A consciência completamente tranquila. E o interessante é que, às vezes, numa conversa social, no trabalho ou em um grupo, a gente se arrisca a dizer: pelo menos eu durmo. Eu coloco a cabeça no travesseiro e durmo. É porque nós temos o hábito de colocar pesos diferentes em situações que consideramos negativas. Eu vou exemplificar quando eu coloco a eliminar hábitos inferiores. Eu poderia dizer, ah, mas eu não fumo, eu não bebo, eu não me drogo, eu não tenho hábitos inferiores. Mas eu pratico fofoca, eu falo mal dos outros, eu uso o celular ao, ao, ao volante, eu perco a paciência para esperar a, a senha do meu nome, do meu número lá na entrada do centro. Só que nós temos o hábito de minimizar essas coisas. Porque elas são tão nossas, tão, tão próprias, que nós sequer temos o trabalho de entendê-las como hábitos inferiores. E são nas pequenas coisas que nós nos perdemos. Será que a nossa consciência é completamente tranquila? Estacionei só por cinco minutos na vaga de, de, de pessoas que precisam? Só cinco minutos foi o tempo necessário para a pessoa chegar com o carro dela e não encontrar a vaga. A hábito inferior. E nós nos esquecemos de coisas importantes no nosso dia a dia. Eu não pretendo aqui, de maneira nenhuma, trazer um roteiro de como a gente deve agir, mas pelo menos uma reflexão de como nós podemos tentar construir em nós mesmos uma situação de vida diferente. Da que apresentamos até hoje. Agradecer a Deus pela vida e pela saúde. Quantas vezes nós fazemos isso ao longo da nossa semana? Eu nem vou perguntar ao longo do nosso dia. Tem uma invenção terrível, na verdade ela é boa, mas ela é terrível a soneca do celular. A grande maioria daqui das pessoas se lembram de um equipamento chamado rádio-relógio, que a gente colocava na, na, na mesa do quarto, que a gente era obrigado a levantar para desligar, porque não ficava do lado e não tinha soneca. Então, hoje a soneca faz com que a gente perca um tempo significativo da nossa vida, que seria útil para a gente agradecer a Deus pela vida. Quanto tempo a gente leva para agradecer a Deus pela vida? Eu nem considero o tempo perdido pela importância do ato. Mas considerando o tempo relógio, eu diria menos de um minuto. Fazer e servir mais, além da obrigação. Além da obrigação. A obrigação por si só já diz, você é obrigado a fazer. Se somos obrigados, qual é o valor real daquilo que estamos fazendo? É claro que depende da maneira com que fazemos, mas não vamos discutir isso. O que fazemos além daquilo que é obrigatório por nós realizar, principalmente quando diz respeito ao outro? Falar somente sobre assuntos produtivos. Quando eu me refiro a assunto produtivo, estamos numa casa de oração espírita... Não significa que devemos falar do Espiritismo 100% do nosso tempo. Mas existem outros assuntos de tamanha importância para a nossa própria vida em termos de conhecimento que é produtivo. Diminuir o azedume e a agressividade da voz. Imagina, ninguém faz isso. Você já trocou a lâmpada que eu pedi? Não, já falei para você esperar. A gente não precisa responder assim. Mas a gente responde. E porque quando a gente fala nesse tom de voz, junto com a voz viajam as energias que emanamos no momento em que externalizamos uma fala agressiva ou azeda. E a pessoa recebe. Olha que bacana. E o mais importante ou interessante. Falamos assim com quem normalmente? Com o chefe, não é? É com quem mora com a gente. Daí as energias em casa vão ficando ruins, né? Daí a gente vem aqui no Paulo Vitor na segunda-feira, procura assistência e fala: "Poxa, não sei o que acontece na minha vida". Nós atraímos aquilo que pensamos. Ler algo construtivo, a mesma, mesma coisa vale. Não precisa necessariamente lermos apenas obras espíritas. E exercitar a tolerância. Extremamente simples esse último. Tenho certeza que todo mundo aqui, inclusive eu, né, não precisamos desse último item. Então, existe um desafio interessante: refletir sobre as qualidades nobres de algum desafeto. Todo mundo. Tem, de certa forma, um desafeto. Quando eu digo um desafeto, não necessariamente alguém que nós odiamos profundamente, mas algum desafeto, seja do trabalho, seja dentro da família, enfim. É, eu gosto muito de falar sobre o fato de eu ter filhos, né? Quem vem aqui com frequência me vê, eu sempre falo dos meus filhos, falarei de novo deles em breve. Sim, eu, eu gosto de ser pai. E quando a gente gosta de ser pai, a gente gosta porque a gente ama. E o amor, do pai, de mãe. Eu só conheço de pai, que é o que eu sou. Mas o amor de pai para com os filhos é um negócio que transcende a nossa própria existência. Só quem é entende o que eu estou falando. O nosso desafeto também pode ser pai, também pode ser mãe, o que significa que ele também é capaz de amar os filhos da mesma maneira que eu amo os meus. Então, ele é meu desafeto, mas ele cultiva sentimentos nobres. Talvez não para com você, mas para com outros, assim como nós. Se estamos na Terra para treinamento, um dos treinamentos é justamente a capacidade de entendermos a dificuldade do outro, que também é uma dificuldade nossa, e esperamos que o outro entenda que também temos dificuldades. Quantas vezes nós esperamos que o outro entenda que, às vezes, numa situação que você tenta ajudar. Você tenta ajudar. Daí, ajuda deu errado. Aí você fala, puxa vida, deu errado. Aí você magoou a pessoa tentando ajudar. Aí a pessoa fica um tempo sem falar com você. Qual era a sua intenção? Ajudar. O contrário, às vezes, acontece também. A pessoa nos magoa porque ela está tentando ajudar. Como se resolve? Conversando. Dialogando e, sobretudo, perdoando, que é outro item né, que a gente poderia tirar da nossa lista, afinal de contas, nós já temos essa habilidade. Não temos. Não temos. Eu diria que, talvez, em função do nosso orgulho, seja uma das maiores dificuldades dessa nossa encarnação a capacidade de perdoar. A capacidade de perdoar. As provas são oportunidades de reajuste. Querer enxergar o bem escondido em cada situação. Então, por exemplo, rotina, conquista de competência. Solidão, tempo para reflexão. Solidão. A solidão existe a situação em que a pessoa opta por viver sozinha e existe a solidão de pessoas que convivem com outras, mas se sentem sós. Porque não são vistas. Eu diria que essa segunda opção é mais complexa para quem vive a solidão. Porque sentir-se só no meio de outros é extremamente triste. É extremamente triste. Desolador. E quando eu falo de solidão, eu não estou me referindo ao silêncio que nós é, é, temos quando estamos com alguém. Por exemplo, o pior silêncio que existe, qual é? O pior silêncio. Quando você briga com alguém antes de uma viagem longa de carro, por exemplo. Aí você senta ao lado dessa pessoa e passa três horas seguidas, sentadas ao lado, sentado ao lado dessa pessoa. Esse é o pior silêncio que tem. São três horas de silêncio entre pessoas que se falam e que se amam. Mas que o orgulho não permite que a hora que toca uma música e fala olha, você gosta dessa música, né? Para quebrar o gelo do orgulho que nos pertence. Ao outro também é claro, porque alguém vai ter que dar o braço a torcer. Não podemos confundir, portanto, solidão com silêncio. Contratempo, aviso benéfico. Eu falei que eu falaria dos meus filhos de novo, né? E esse é o momento. Meus filhos não são contratempo na minha vida. Mas eu tive alguns contratempos com eles. Vou exemplificar primeiramente com a minha filha. Minha filha tem sete anos. Quando ela nasceu, ela nasceu com um problema chamado displasia coxo femoral. Trocando em miúdos, o encaixe do quadril com o fêmur não foi formado. Então, o fêmur da minha filha nasceu desencaixado do quadril. Os dois fêmurs. Para um pai que espera o nascimento da filha ter um diagnóstico desse logo depois do nascimento, é um contratempo. O médico, claro, o ortopedista, disse: Olha, quando ele começa com olha, você já fala: Ih, né? Existe tratamento. Porém, existe uma possibilidade da sua filha ou não conseguir andar, ou andar com dificuldade. Existe essa possibilidade. Começamos o tratamento. Tratamento é imobilização, enfim, né? não preciso detalhes do tratamento. E a expectativa que nós vivemos por todo o período em que ela estava em tratamento? Aviso benéfico. E que aviso foi esse? Aí nós temos que enxergar o que Deus quer nos mostrar nos contratempos. A gente tem que enxergar. Deus queria me mostrar alguma coisa naquele momento. Hoje ela pula, vira estrela, corre, não teve nenhum tipo de sequela. Em relação a isso. Esse é o contratempo que eu tive com ela. Agora tem outro contratempo que eu tive com o pequenininho. Que fez quatro anos ontem. Meu filho, nos últimos meses... É, ele estava passando por um processo obsessivo muito complexo. Quem estava na aula de tratamento... De... Quem estava na aulinha ali antes... Era mais ou menos o que foi falado lá. Só que... Até a gente perceber isso, o que, que nós pensávamos? É birra, é manha, é falta de respeito, é falta de educação. É uma criança de três anos. Até a gente entender o que estava acontecendo. Quando a gente entendeu, a gente correu para onde? A Paula Vitor, né? Aí a gente vinha no Paula Vitor todo dia, segunda, terça, quarta, quinta, sexta, sábado e domingo, todo dia, todo dia. Era uma segunda-feira específica. Se alguém presenciou essa cena, meu filho arrancava a grama do jardim, aqui, e espalhava pelo pátio do Paula Vitor. Se alguém viu essa cena, deve ter perguntado: cadê o pai dessa criança? Cadê a mãe? A mãe está ali escondida. Cadê o pai dessa criança que não cuida, está destruindo o jardim? O pai estava lá escondido para ninguém saber que era o pai dessa criança e aí começamos o tratamento estamos vindo aqui todas as segundas-feiras né, das sete e meia às oito para aprender alguma coisa com esse contratempo e nesse caso eu digo que eu aprendi eu aprendi que eu tenho que olhar mais para os meus filhos eu aprendi que eu tenho que eu vou usar o termo perder, mas não é esse termo. Eu tenho que aproveitar melhor o tempo que eu tenho com os meus filhos. Eu diria que a minha relação com ele do último mês para trás e do último mês para frente é completamente diferente. Olha a importância de um contratempo. É claro que ninguém quer passar por eles, né? Eu estou falando hoje aqui que está tudo bem. Mas olha, passamos um perrengue. Graças a essa casa abençoada de oração, a gente foi acolhido. Meu filho foi acolhido. Minha família foi acolhida. Busca e acharás. Só que a gente tem que buscar, achar e fazer alguma coisa e fazer alguma coisa. E que coisa é essa? Não sei. Quero mudar de trabalho. Quero mudar a minha situação com a minha família. Mas o que que a gente faz? O que que a gente faz? Se a gente mantiver a nossa rotina se a gente mantiver, se a gente continuar fazendo tudo exatamente do jeito que a gente vem fazendo, a gente não muda nada. Olha só. Jesus esteve encarnado há dois mil anos, certo? A Terra é um treinamento, não é? Estamos há quanto tempo treinando? Considerando o Evangelho. Dois mil anos. Dois mil anos. E ainda cultivamos os mesmos hábitos de outrora. Ainda cultivamos os mesmos pensamentos negativos em relação àqueles desafetos que não temos o cuidado de entender que são, assim como nós, pessoas em dificuldades de se expressar, pessoas com dificuldade de perdoar. Assim como nós também temos dois mil anos. Quantos mil anos mais precisaremos? Vocês viram que eu estou falando lá no fundo também, né? Enfim, se minha voz for feia daquele jeito, eu me assustei. Tá? Quanto tempo mais, quantos mil anos mais precisaremos? para entender que a mudança depende de nós. Eu ouvi uma fala aqui, se não me engano, foi na palestra da Idalina, que ah, a gente tem que esperar Jesus voltar, ele nunca foi. Jesus nunca foi. Então a gente não precisa esperar Jesus voltar, ele está aqui. O que não dá é para cruzar os braços e ficar reclamando, porque, se a gente quer que as coisas mudem, a gente tem que levantar e fazer. Ninguém fará por nós. Ninguém fará por nós. As pessoas fazem por nós até o momento em que não somos capazes de fazer. A partir do momento que nós aprendemos, depende de nós. Considerando a reflexão, então, nós temos que entender que Jesus, que nunca foi, nutre uma esperança imensa em todos nós. Nutre o desejo contínuo de que nós possamos entender de fato a importância do seu Evangelho bendito para o nosso próprio crescimento. Para a nossa própria felicidade. Jesus esteve aqui por nós de fato, e o quanto nós retribuímos aquilo tudo que ele fez, para que pudéssemos hoje estar nesse momento refletindo sobre as coisas que ele ensinou. Que possamos dar orgulho para ele. Mostrando que estamos dedicados, tentando nos colocar nos trilhos retos do nosso aprimoramento moral, junto de todos aqueles que convivem conosco. Que Jesus possa nos abençoar sempre, que Jesus possa derramar sobre nós sempre o teu amor e a tua paz. Para que a gente seja sustentado nessa jornada difícil, que é tudo isso, que é essa vida, que é o nosso planeta. E que a gente tenha certeza que a gente consegue. E é isso. Muito obrigado. E que a gente possa, mais uma vez, então, elevar o pensamento a Deus. E agradecer, mais uma vez. Nobre irmão Jesus, que o teu olhar sereno que paira sobre a humanidade terrena possa ser a inspiração para nós, humanos encarnados e desencarnados, de que apesar das dificuldades trilhadas, como a cruz até o Calvário, é libertadora. Afinal de contas, transforma a nossa essência, transforma a nossa capacidade de entendimento do mundo, aprimorando as nossas relações, aprimorando a nossa capacidade de entendimento do próximo, para que possamos sempre progredir rumo ao reino de Deus, querido Mestre Jesus. Que os bons espíritos abnegados trabalhadores dessa casa abençoada de oração, tutelados por Francisco de Paula Vitor, estejam do nosso lado, fortalecendo-nos a existência, fortalecendo-nos as energias que vamos perdendo ao longo do dia. Em função da nossa própria aspereza, da nossa própria inferioridade moral. Jesus, rogamos a Ti nesse momento que nos acompanhe no retorno para os lares, para que possamos lá viver uma vida digna junto àqueles que escolhemos para compartilhar dessa existência as dores e os sofrimentos que nos engrandecem. E que nos burilam, transformando-nos em pessoas melhores, junto do seio familiar, junto das pessoas que conosco compartilham essa existência. Muito obrigado, Jesus. Seja conosco hoje.